Agora vamos conhecer Blizzard, o deus da bondade e da virtude. Blizzard é um dos animais parecidos com macacos e mais parecido com um gorila, é claro. Ele foi congelado em uma geleira há milênios e foi libertado pelo meteoro. Ele morava no alto de uma montanha e descia até o chão quando amedrontando. Uma nobre e irônica besta, parecido com um Yeti. Blizzard pretende desfazer o dano causando pelo meteoro pelos deuses demoníacos. Muitas de suas habilidades se baseavam em gelo e frio. Blizzard é um líder dos deuses virtuosos e seu poder animal. Da antiga sabedoria de novo projeto congelado, ele faz dele de um personagem muito poderoso. Esse é o Blizzard.